E aqui, oi gente, aqui estamos para mais um vídeo. Hoje aqui trazendo para vocês, esse vídeo aqui, desse coisinha, desse jogo aqui, que é muito legal, muito mesmo. Ele é bem legal esse jogo. E vai ter ao vivo já 2 minutos. Mas é bom. Gente, lembrando, esse é só o começo do vídeo, tá bom? Tá, o evento vai ser assim, vai ser um cara que vai começar um evento. Todo mundo quer ver o show. E esse não é o vídeo, é só o começo dele, ó. Bora. 1 minuto, velho. 1 minuto. Falta 1 minuto pra começar. Bora! 1 minuto. Todo mundo tá ansiosão, velho. Vem aqui. Aqui, pronto, aqui. Bora. Ó, 30 segundos, gente, aqui 30 segundos. Bora. Ó, 10 segundos. Começou. Vai começar, gente, agora. Tá transportando. Feio. Legal. Legal.